Fala, gente boa! Ah! Fala, gente boa! Hoje estamos aí para mais um vídeo. Meu nome é Lincoln, nossa oficina fica aqui em Curitiba. Estamos aí com o Logan 2014, 2015. Esse Logan é do modelo novo. Ele tem bastante problema de barulho. O amortecedor dele não aguenta. Você compra o original e não vai. Então a gente tem um trabalho legal aí para desenvolver. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que está acontecendo nesse amortecedor. Já pode ver que o batente de corfa dele aqui não serve mais. Estourou. Está sem pressão. Não tem pressão mais esse amortecedor. Outro detalhe aqui é o coxim do amortecedor dele. Foca aqui, ó. Esse coxinho aqui não dá para usar mais. Ele está bem alto e eu vou mostrar para vocês ali no carro como que ele vai ficar. Esse coxinho deveria ser trocado. O cliente optou em montar assim mesmo. Então vai ficar um serviço que vai acabar ficando um barulhinho ou outro. E no carro eu vou mostrar para vocês como identificar se o coxinho está ruim ou não. Mas é só montado lá no carro. Então aqui a gente já está com o amortecedor na bancada. Amortecedor feito. Agora ele ficou amortecedor COFAP, a gente retificou ele e não vai dar esse problema mais. Então esse amortecedor aqui não serve mais para nós, está bem estourado. E vamos montar ele na torre. Temos um kit batente corfa aqui também. Kit batente de corfa. Vamos entrar aqui com a mola. Ele tem um encaixe dele aqui na mola. Vou mostrar o encaixe aqui, ó. Olha, tem um encaixe dele aqui, ó. A mola tem que dar o batentezinho dele aqui. Fora isso não tem segredo. Montar o prato superior aqui da mola. Também tem o encaixe dele. E agora, infelizmente, a gente não vai conseguir fazer o serviço corretamente por falta da troca do coxim. Não é uma peça muito cara, mas o cliente optou em não trocar e vai ficar um barulhinho. Experiência nossa, vai ficar um barulhinho. Então vamos lá, aqui é uma chave 27 que vai aqui em cima. Nós vamos fazer a gente vai fazer o trabalho de montagem para você ver como é que vai ficar esse coxim lá no carro. É bem fácil, bem rápido de trocar, não tem segredo. Encaixou aqui, só confere certinho se o prato vai estar na posição. Aí, encaixou. Agora vamos soltar a mola do lugar dela. Aqui não tem segredo, só conferir o aperto em cima de novo. E vamos lá pro carro agora. Vai ver que é rapidinho para montar isso daqui, não tem segredo. Quer pôr em cima aqui para mim?
O amortecedor já está montado, então dá para ver aqui, ó, o batente está rente à carroceria do carro. É assim que deve ser. E agora eu vou baixar o carro e nós vamos mostrar. Ó. Deu para ver? Ó. Então dá para ver aqui. Eu vou levantar o carro no macaco de novo, para você ver a diferença do novo e desse que não poderia ser colocado. Mais um pouquinho dá para levantar ainda. Então é isso aí, deu para ver ali certinho como deve ficar. É assim que ficaria se o coxinho fosse substituído. Como ele não foi, é assim que ele vai ficar. E esse é um problema crônico no Logan e Clio. Infelizmente vai ficar um barulhinho ainda e não tem o que a gente fazer. Mas faz parte do nosso dia a dia, beleza? Se gostou do vídeo aí, se inscreve no canal, dá um joinha pra gente, que ajuda bastante o nosso canal aí. E a gente vai divulgar bastante coisinha do dia a dia da oficina aí, beleza? Até mais.